Copom, começando mais um reality show do motoboy, daquele modelão. Tô com a entreguinha agora, logo ali, do outro lado da cidade, residencial Fabre. Então vamos que vamos, né? Marcha na boneca. Deus abençoe mais trampo de hoje. Por enquanto é só essa só. Hoje só saiu 3 entregas no piloto. E as 3 foi bucha, tudo longe. Isso que é foda. Vamos suave, suavinho, né, rapaziada? Uma entreguinha só, não adianta sair na loucura, correndo que nem maluco. E eu tenho uma triste notícia pra dar pra vocês, rapaz. Pra vocês não, não. É triste pra mim, né? O piloto vai fechar a loja, mano. Vai trabalhar só até acabar o salgado que tem lá no estoque. Acabou que o salgado do estoque já era. Vou estar meio desempregado, né? Por que meio desempregado? Porque eu já tenho outros trampos por fora. Porém, a minha renda maior é no piloto, né? Eu vou ter que acabar arrumando outro. Isso que é foda. E pra arrumar outra boquinha dessa no horário que eu faço vai ser difícil, hein, mano. Provavelmente vou ter que acabar trampando à noite. Algum restaurante, lanchonete, pizzaria, o que aparecer aí, tá ligado? Eita, eita, eita. Porque não tem conta pra pagar, né, cachorro? E as contas não esperam. É arrumar outro trampo. Por enquanto eu tô empregado ainda, né? Mas acabou o salgado do piloto lá que ele tem no estoque. Já era o piloto. Aí a boca não é boa, de verdade, hein? Você tá doido? Marcha, bebê. Marcha, né? Só não pode desanimar, né, cachorro? Trampo é o que mais tem por aí. Quem sabe, né? Não acha um trampinho da hora aí, ó. Pra nós trampar durante o dia só. Aí, né, não precisa trampar à noite, tá ligado? Porque se eu trampar de dia e de noite, a mulher vai ficar doida. A mulher trabalha durante o dia, não me vê. Aí chega de noite, se eu não tiver em casa, vixi, você tá doido. Aí a boca não é boa, você tá ligado, né, rapaziada? Quando é casado é uma merda. Tem um lado bom e um lado ruim, né? Marcha, bebê. Marcha pra essa entreguinha. Só essa por enquanto. Ai, pai, para. Olha, eu vou até trampar com van assim, rapaziada. Carregando pessoas. É, deve ser da hora também. Fazer umas viaginhas pra um lugar diferente, pá. Cê tá doido. Marcha, cachorro do bug. Tesouro da favela. Hoje fez um sol pra cada um, hein, mano. Nossa senhora. Pensa num calor que foi hoje. Hoje à tarde tava beirando aí seus 35 graus pra 40, viu? Sensação térmica de 50. Tá parecendo um camelo nas Arábias, nas entregas. Cuidado, cuidado. E marcha, bebê. Motoboy tá online. Online não, ele nas entreguinhas. Cê tá doido. Setinha pras direitas. Ó o boy, ó o boy, ó o boy. Acelera, cachorro. Ó esse, vai entrar, não dá nem seta. Só por Deus, viu. Eu até me acostumei com isso já. Os caras virar e não dar seta. Vamos na cautela, cachorro. Com esse horário aqui, tamo tá saindo dos trampos. Aí está ligado, né. O bagulho fica sinistro. A Evoque Zone, essa cor eu acho a mais louca que tem das Evoque. Esse aqui nem retrovisor tem. Meu Deus do céu. Marcha, tesouro da favela. Bora que bora. Daquele modelo que fala, né, bebê? O pai tá online. Online, nine nas entreguinhas. Quero ver o que eu vou entregar, rapaziada. Seria uma boa entregar açaí no calorzão. Estrala as entregas, hein? Hã? Fala aí. Pegar um horarinho bom aí, ó. Chama. Chama, bebê. O colega meu trampa na saia ali da 15 ali. Tá tirando uns 3 pau e 300, mais ou menos.
Pizza Hut vai abrir ali, mano. Será que vai estar contratando motoboy? Tá ligado, né? Já gatilho o pai aí nesse Pizza Hut. Pontinho da hora, no posto ainda. É o fluxo ali, cachorro. Tá ligado, né? Chama, bebê. Chama, chama, chama. Semáforo vermelho. Esperar abrir agora, né? Olha o Betão ali, ó. Ai, Betão. É, rapaziada, é o seguinte, mano. Só notícias ruins. Vai ver seu documento da Z e eu não vou ter dinheiro pra pagar. Aí a boca não é boa. Vai, semáforo, abre logo, pelo amor de Deus. Nesse sol ficar parado no semáforo, a boca não é boa, viu? Falando a segunda notícia ruim, rapaziada. Esse vai vencer o DOC da Z. Aí, essas horas aqui é uma bagunça no trânsito, que só por Deus, viu? Vai vencer o DOC da Z, eu não tenho dinheiro pra pagar, mano. Porque vai vencer também o DOC da CGZ da minha mulher. Que é a motinha que eu trampava, tá ligado? E só de multa tem 800 conto. Aí a boca não é boa. Cê tá doido? Então, ou seja, tem dois documentos pra mim tá fazendo. Ai, pai, para. Aí o motoboy não aguenta. Uma crise dessa. E provavelmente esse domingo e nada muda vai ser o último rolezinho com a Z750. Provavelmente eu não vou andar com ela, né? Porque o documento vai estar vencido. E assim que eu fizer o DOC, vou ter que vender ela para poder pagar as contas. Aí a boca não é boa. Cê tá doido? Só notícia ruim, rapaziada. Mas é o seguinte: os domingo e nada muda. Domingo e nada muda. Eu vou pro rolê do mesmo jeito. Só que eu não vou junto com os caras mais, né, mano? Porque, tipo assim, não vou querer brecar os caras. Vou colar de CGzinha pro rolê com os caras de 1.600, mano. Aí não vira, né, cachorro? Só vou atrasar os caras. O que eu vou fazer? Vou sair antes. Vou ver pra onde que os caras vai. Vou sair antes e vou esperar os caras lá, né, mano? Fazer o quê? É o que liga, né, cachorro? Mas domingo e nada muda, tá ligado, né? Quem quiser fazer parte desse domingo de CGzinha, é só encostar, cachorro. Rua Antônio de Campos, 150. É pra ser essa. Eita, passei em cima de alguma coisa ali atrás. Só achar o número. Logo ali embaixo, será que era a casa do Sandriel? Vamos ver. É ele mesmo, cachorro. Boa pra nós, cachorros. E agora, tá zero? Faz tempo que eu não venho aqui, hein? Eu só não trabalho muito agora, hein? Você tá doido. Você é cartão, né? Pera aí. Foi estranho comer uma coxinha, gente. Aí é vida, hein? Cocona ainda? É. Ó, já tira a coca daqui que tá no sol. Rapaz, os cachorros não gostam de motoboy não, né? É débito, né? É aproximação? Não, aqui não é. Eu tirei isso aí. Ó. Quando for pedir lá, pede normal, mano. Você pedir pelo iFood é mais caro. Não tem mais zap, eu acho. Você chama no WhatsApp lá, daí o WhatsApp vai mandar uma mensagem pra você. Pra você entrar no aplicativo. Aí você entra no aplicativo lá, mano. O iFood é bem mais caro, hein? É, no iFood sai uns 10ão mais caro. Cara, aí não vira não. Aí já foi já. Falou, valeu. É nóis, tamo junto, cachorro. Segura o dog aí, mano. Você tá doido. Falou, valeu, até mais. Opa, nós, cachorro. Sandriel, seu irmão, é nós, tamo junto. Os caras, gente boa, hein, mano. Os caras acompanham nós no YouTube lá também, tá ligado? É, cachorro feio da desgrama.
Bora pra casa agora. Não, antes de bora pra casa, vou passar no serviço da minha mulher, pegar uns B.O. lá. Bora. Cachorro do Mangue, tesouro da favela. Vamos ver se não saiu mais nenhuma entreguinha aqui, né? Provavelmente não, que hoje tá osso do caroço. É, não mesmo. Deu seta, mas eu não vou, né, cachorro? Vai que ele resolve não virar mais. Depois desse aqui é marcha. Marcha na boneca, né, cachorro do mangue? Tesouro da favela. Preciso lavar a moto, mano. Moto tá suja, hein? Nossa. Só que eu preciso pagar pra lavar, na verdade. Porque na situação que ela tá aqui, se eu lavar em casa, não vai resolver muita coisa, não. Agora que é osso. Transitiu o monstro, hein? Você tá doido? Vamos na cautela, né, meu parceiro? É só vral. O cara vai fechando o corredor, depois que fica sem o retrovisor. Olha lá pra você, viu? Abre o corredor, filho do égua. Você tá doido? Marcha, cachorro. Marcha. Ah. Tá com medo porque veio. Bora, bebê. Bora, bora que bora. Aquele modelão que fala. Já vai deixando o likezão no vídeo aí, rapaziada. E acompanha lá no Instagram lá, @roninho660. Lá nas postas e stories do dia a dia. Ele tá meio devagarzão com os vídeos, tá ligado? Até no Instagram. Mané vai voltar firme e forte. Não pode desistir, mano. Tá meio desanimadão de gravar, vou falar pra vocês, tá foda. Só o B.O. acontecendo. Contas chegando, salário diminuindo. E quem faz meu salário é eu, tá ligado? Depende das entregas. As entregas tá caindo, mano. Aí lascou, né? Acostumado com o salarinho mais ou menos aí. Ai, freia, louco. Abriu. Abriu é marcha. Marcha na boneca. Vamos passar ali pela Praça 15. Destino 7 de setembro. Na verdade eu vou na Taça Julius Rimé. Sei lá qual que é o nome da rua lá. Essas horas que o bagulho fica louco, meu parceiro. É motoboy de lá, motoboy de cá. O trânsito fechando e o nego atravessando a rua, o bagulho tá louco. É Deus na frente e nós atrás, mais ou menos esse modelo. Olha, dá seta em cima. É só por Deus mesmo. O negócio é o seguinte, rapaziada. Como o cara tá cortando pela esquerda, eu vou pela esquerda também. Porque senão ele corta pela esquerda, o carro vai e joga pra direita. Eu tô vendo na direita e já viu, né? Aí dá merda. Ah, deu seta, né? Deu seta bem antes. Tá certinho, aprovado. Motorista aprovado. Marcha, cachorro. Cachorro do mangue, tesouro da favela. Setinha para as esquerdas. Não vou reto não para evitar semáforo. Vou pegar uns dois semáforos se eu for reto. Por aqui não, por aqui já é mais suaves. E aí na verdade eu não vou nem passar pelo outro semáforo, eu vou reto aqui ainda. Tá ligado, né, cachorro? Só cortando o caminho que fala. Ai, carai, cuidado, louco. Marcha. Eita, passarinho, quase bateu na moto. Marcha, bebê. O pai tá online. Online nine. E é o seguinte, vai deixando o likezão que eu já vou encerrando o vídeo por aqui. Deixa aquele salve no comentário que logo eu vou fazer um vídeo mandando um salve pra rapaziada. E é nóis. Falou, falou, falou. Fui.